Pai é alguém para a vida toda. É mais que um amigo. É mais que um parceiro. É a soma de tudo isso e muito mais. Se ser filho é uma bênção, ser pai é uma bênção ainda maior. Neste domingo, a Senec deseja a todos, pais e filhos, um feliz Dia dos Pais. E que as bênçãos do dia de hoje possam se estender a todos os outros dias do ano. Uma homenagem da Senec, há 78 anos, fazendo a educação do futuro. Feliz Dia dos Pais!